E aí galera, vocês estão bem? Porque eu tô 10, eu sou o Daniel Leite e sejam bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje eu trarei pra vocês um react, vocês pediram muito, né? O react aí do rap do Agregor do canal Dragon Master. Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! E dessa vez não estou sozinho, estamos aqui em live para comemorar os 5 anos de canal. Estamos aqui com o Igrão. Por Petrópia. Não sei por que eu quis soltar essa. É porque é diamante, tá ligado? Diamante que não é Tadenita. Não Aí é também estamos Danita. aqui. Não, também estamos aqui com o Lagarto Gelado. Também estamos aqui com o Cauã. Opa, e aí, bem? E também com o Luke Zen. Fala aí, rapaziada. Bom, tamo aqui em live, tá? Eu tô transmitindo aqui pro Daniel. Fiz uma gambiarra aqui, mas mesmo assim espero que vocês gostem aí, demorou? Então, bora lá. Vou dar play aqui, Daniel. Estamos com todo mundo aqui do chat. É, com o chat Beleza, aqui, vamos com botar aqui no chat. 113 pessoas. É, 113 Isso pessoas. aí. Vamos lá. Podia ser mais? Podia, né? Mas vamos lá. Relaxa, Daniel, relaxa. Vamos lá. Letra Papiros da Batata, né? Como sempre. O fundo que eles usaram, Papiros fundidozinho. manda muito. Voz Mix Master, Otávio Sintes, o Brabo Cromático, aí, instrumental GM. Eu Gênio. só consigo pensar em Gabriel Nogueira. Realização Dragon Master. Piedade carregando o fracasso, mas não aceito esse caso, então eu não me arrependo. Mortes por raças mais fortes, todas unidas me tornam um ser supremo. Eita, eu sei supremo. Não importa quanto que te seja abandono, me tornarei um ser bem melhor. O universo temerá o nome de Agregor. Ah, aí sim. Nossa. Para o pobre menino que tem um mini trem. Essa questão de ter pobre menino, é. Enquanto os Caraca. colegas que estão aqui, este planeta obscuro, ficou massa, velho. Covarde. Mano, a voz dele combina muito com a Gregor. Combina. Minha propriedade. Minha propriedade. Nossa! Pra conquistá-lo, eu vim para aqui. Não tente existir. Quero ser mais forte sem o Minitri. Sem o Minitri, cara. Encanadores, pode esperar uma maior. Eu não tenho dó. Ô, André. Primeira vez que apareceu sangue Ben 10, hein, gente? Aham. É. Salva todos vocês, mas não vai sobrar nenhum. Porque enquanto ele pensa que ajuda, eu estou pegando um puro. Pegando um puro. Eita, o nome deles aí. Nossa. Sacrificou tudo pelo seu amigo. Ele, o relógio, não passa de lixo. Que a benção. Caraca, velho, humilhou. Nossa, infinito para achar o centro da criação. O balcão supremo. Absorvendo o universo na palma da mão. Eu carrego um plano. E pra conquistá-lo, eu vim para aqui. Não tente existir. Mano, tá com três back vocal. Forte sem homem e tri. No universo, eu quero ser supremo. Encantadores, pode esperar uma maior. Eu não tenho dó. O bom, viu? Eu gostei. Escapa de Agregor. Todas perdidas no momento. E o único que sabe é o viajante do tempo. É o viajante do tempo. Ele que canta, né? O paradoxo também. Tudo vai acabar assim. Tem a localização, centro da criação. Vejo que chegaram onde era de se esperar. Vejo que ter então que suja minhas mãos. Vocês gostam de trapacear. Novo dos quatro pratos. Vocês verão força absoluta. Quem quer ganhar a luta? Finalmente você cedeu a própria loucura. Eu carrego um plano. E pra conquistá-lo, eu vim para aqui. Do mar. Mano, essa edição tá da hora, velho. Tá. Área de edição, letra, tá tudo muito massa. Pode agregar.
Mano! Master na track! Omni rap. Você percebeu, mano? Mas tinha três backing vocal, cara. Tipo, backing vocal é como se fosse uma voz de fundo. Tinha uma voz, tipo, bem agressiva. É um contralto? Tinha voz... Hã? É tipo um contralto, né? É, o contralto. É. É uma voz embaixo, tá ligado? Mano, isso ficou muito da hora, por causa que... Eu não lembro da voz do Agregor, eu não lembro. Mas combinou muito, por causa que o Agregor, ele é todo meio que fundido. É meio que, entre aspas, né? Uma fusão de cada área daqueles. Ele é uma fusão mesmo. É, não, é. Se o Daniel tá falando, tá falando. Mas é tipo dizer que o Kevin é uma fusão dos 10 aliens do clássico, né? Porque é. Sim. De certa forma é. Agora o melhor rap do Dragon Master, na minha humilde opinião. Caramba. Bora lá, galera. Rap do Ben 10 mil, ou vou falar aí. Beat Thunder, é o Ninja Thunder aí. Tô tá com o Derpin! É o Derpin! É o Derpin! Ah, mano, não consigo ouvir sem querer cantar. Ele já tinha desde a sua infância. É agora que o Daniel pira. Agora. Havia! Olha aí, velho. Não tô salvo. Falei, Daniel, falei que ia ter uma parte. Já gostei. Luz! Esse refrão é perfeito, velho. Vai se ferrar. Acredito em você. É, é motivacional ainda. O atômico. Mano, olha essa edição, velho. É dito bem 10 mil, muito tempo no futuro. Aquele que protege o mundo, agora um símbolo global. Mas algo péssimo vai acontecer. E eu senti isso porque ele tentou um viajante temporal. Ele diz que o multiverso vai ter uma crise e a causa de lugar nesse momento. Vamos pelo tempo, porque o universo precisa de paz. E o caos está a se espalhar. Eu tenho que usar o biominitrix. Aquela explosão quer nos dar um fim. Homem, poxa. Seu plano muito sujo, como sempre, quer só matar a gente e causar o terror. Naquele momento eu corri contra o tempo, mas não tive o poder pra salvar nenhum portador. Agora só sou. Fazer o quê, né? Mas você tem que se lembrar. O medo só te destrói. Dentro de você eu sei que tem. Mano, eu sei que tem um herói. Nossa, velho. Eu falei que esse rap é perfeito. Mano, que é isso, velho? E eu me segurando pra não cantar. E aí, Daniel? Ô, velho, o Papyrus não cansa de mandar bem, né, velho? É, não cansa não. Ó, assim, o que eu sei é que o Ben 10 mil, ele se iluminou pra criar o Biomnitrix, entendeu? Tipo, ele usou os aliens mais inteligentes pra fazer. Não foi dito se o Azimuth ajudou, só o que foi dito é que o Azimuth, ele acha que o Biomnitrix é tipo um negócio assim desnecessário, só que ele fica feliz porque ele sabe que o Ben tá se divertindo, tá ligado? De ter virado as fusões, né? Então ele concorda, ele só não acha que é... Ele acha meio bobo, tá ligado? Então eu acho que ele não tava envolvido, não. Então é isso, galera. Esse foi o react aí. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele like, se inscreva no canal. Ativa o sininho, falou e tchau!